Ontem eu recebi uma mensagem que me fez pensar muito na ideia do que a gente vai trocar hoje, que é sobre paixão, ambição e, claro, sobre certeza. E como que a gente tem certeza? Como que eu tive certeza que eu abriria esse canal? Como que eu tive certeza que eu gostaria de ser fotógrafo, que eu deveria ser fotógrafo? E essa é uma coisa que muitas vezes me perguntam. Ah, quando que você teve certeza? Quando você soube que era isso mesmo que você gostaria de fazer? Cara, eu tive certeza quando eu era adolescente, quando eu toquei numa câmera pela primeira vez, quando eu tinha 12 anos de idade. Eu lembro desse momento e eu lembro do dia que eu decidi, quando eu tinha mais ou menos 16 anos de idade, quando eu decidi, eu falei, eu vou ser fotógrafo. Hoje eu tenho 30 anos e eu tenho essa decisão tomada na minha vida aí pelo menos há 15 anos praticamente. Só que eu quero dizer com isso é o seguinte, não é porque eu tomei minha decisão dessa forma que você também vai tomar a sua decisão dessa forma. Cada pessoa toma a decisão de uma forma e o importante é tomar a decisão. A mensagem que eu recebi foi tipo assim, uma pessoa meio incerta, e eu entendi dessa forma, depois eu conversei com ele e ele falou que não, acho que você entendeu errado e tal. Mas o que eu entendi foi uma pessoa meio incerta procurando um novo caminho. Muito legal você procurar um novo caminho, isso é muito bom, diversifica muitas coisas, inclusive abre muitos horizontes para sua vida. Só que, pra mim é, tomei uma decisão e eu vou com ela até o final. Não existe plano B, não existe plano C, não existe plano H, não existe plano nenhum, é o plano A. Qual que é o plano A da minha vida? O plano A da minha vida é ser fotógrafo. Eu vou ser fotógrafo independente do independente. E é isso que eu vou ser. Entendeu? Paixão e ambição 100% do tempo. Quando eu conheci minha esposa, quando eu tinha 19 anos, ela viu isso em mim. A paixão que eu tinha, a ambição que eu tinha por ser sobre ser fotógrafo. E ela disse, segundo ela, ela me escolheu por causa disso. Então foi através da minha ambição que você se apaixonou? Sim. Fala mais. Sim. É sério? É que, ó, quando eu conheci o Ricardo, ele era a única pessoa que tinha muita paixão pelo que ele fazia. E foi isso que me apaixonei nele. Me apaixonou nele. Porque era muito legal ver a certeza do que ele queria pra vida dele e a certeza do que, por que ele fazia o que ele fazia. Desde sempre. Então, foi isso. Mesmo sendo super, entre aspas, incerto o que eu fazia na época. Porque na época eu nem ganhava dinheiro com a fotografia. Eu só tinha certeza que era isso que eu queria. Certo? Sim, tanto que no começo quem bancava tudo era eu, né? Quem sustentou foi a Priscila. Sustentou tudo. Passagem, aluguel, comida. Até os equipamentos ela comprou já. Agora eu só desfruto. Investimento a longo prazo, me diz. A longo prazo. Si no estoy la vida contigo, los besitos y hacerte reír. Sé que tico pa yo hacerte venir. Háblame lo que tú quieras. Meu Deus, Franzen, eu vou ter que decidir a minha vida hoje. Eu não sei quantos anos você tem, eu não sei o que você faz, o que você deixa de fazer, quais são suas ambições, qual que é a sua paixão. Mas se você tiver que começar algo, comece pela paixão. Tem outros vídeos aqui que eu já falei sobre isso. E sobre a questão de decidir sobre a sua vida, eu coloco isso nos meus filhos. O meu pai, ele me introduziu a esse universo. Qual universo? O universo da arte, o universo do jornalismo, o universo do relacionamento com as pessoas. Meu pai tinha um jornal numa cidade do interior que a gente morou e eu fui inserido a esse universo dele, a esse universo onde ele fazia acontecer, ele tirava as fotos, ele fazia as diagramações e eu me tornei um designer, eu me tornei um fotógrafo, eu me tornei essa pessoa, filmmaker e tudo mais. Por quê? Porque eu estava naquele universo com meu pai me colocou naquele universo junto com ele. Hoje é muito fácil você ver pais, e eu digo isso por conta das crianças, eu tenho acesso a outros pais na mesma idade dos meus filhos, que não sabem o que os filhos vão ser, não decidiram o que os filhos vão ser, não que o meu pai tinha decidido aquilo, ok? Meu pai não tinha decidido aquilo, tipo, ah, meu filho vai ser um fotógrafo, um artista, não. Mas isso hoje eu decidi para os meus filhos.
Não porque eu vejo pessoas que não decidiram pelos seus filhos, mas porque eu fui induzido a isso quando criança e eu sei como isso mudou minha vida, como isso me deixou ser a pessoa que eu sou hoje, ser uma pessoa muito melhor, por eu estar inserido na arte, por eu estar inserido na criatividade desde cedo. E é isso que a gente faz com nossos filhos. Por isso que eles estão presentes nos ensaios, por isso que eles estão presentes nos rolês que a gente faz, por isso que eles estão presentes fotografando, nos cursos, nas palestras. Atrás a gente foi dar um curso numa loja de roupa e as crianças foram juntos. E elas sabem que a gente faz, elas sabem que nós fazemos isso, eu e minha esposa fazemos isso. Então, a paixão vai estar em você. Se você quer começar alguma coisa, comece por aquilo que você é apaixonado. E como você saber que você é apaixonado por isso? Induza essa paixão. Meu pai induziu, por isso que eu tô falando isso, por isso que eu trouxe tudo isso. Meu pai me induziu a algo que ele nem sabia o que ele estava fazendo. Ele simplesmente precisava que eu estivesse com ele, e eu estava com ele. Hoje eu tendo a consciência que meu pai não teve, e ainda bem que meu pai não teve, porque... Não, ainda bem que meu pai não teve, não. Ainda bem que meu pai fez isso, mas eu não sei se ele tinha essa consciência, ao meu ver ele não tinha. Eu tendo a consciência que meu pai não tinha consciência, e eu tendo a consciência do que eu vivi, do que eu trouxe do meu passado para ser quem eu sou hoje, porra, eu faço isso diariamente na vida dos meus filhos. Diariamente. Por isso que eu não gosto de perder tempo com pessoas que não sabem o que elas querem. E aí entra o ponto, né? Ah, mas como que eu vou decidir o que eu quero? É isso. Você tem que decidir. Eu decidi sobre meus filhos. Meus filhos não sabem o que eles querem hoje. Se eu mostrar o McDonald's ou o Burger King, eles vão falar, putz, mas os dois são bons, né? Meu filho vai gostar mais de Burger King, minha filha vai gostar mais de McDonald's, mas, pô, em um tem uma batatinha que é diferente da outra, não sei o quê, mas eu quero nuggets. Não, mas eu quero batata. Então eles não sabem o que eles querem. Eu trouxe um exemplo bem podre aqui, né, de comida. Eles não sabem o que eles querem. Eles têm 6 e 8 anos. Eu não sei quantos anos você tem, mas você precisa decidir sobre a sua vida. Não importa se você, de qual área você seja, esteja, o que você decidir, você faz dar certo. Por isso que não existe um plano B, por isso que não existe um plano C, por isso que não existe outro plano que não seja o seu plano A, o que você decidiu. Ah, porra, papo coach do caralho. Pode até ser papo coach do caralho. Mas essa é a verdade, a decisão sobre o que você quer, sobre o que você deseja, sobre o que você de fato ama. E não é não é só sobre o que você ama fazer, mas sobre o que você quer fazer. Sabe, ah, faça o que você ama, que você vai ter que trabalhar. Irmão, eu trabalho que nem um maluco todo dia, porque eu amo isso aqui também. Eu amo a fotografia, eu amo estar fazendo o que eu estou fazendo. Eu amo pra caralho. Eu gosto de fazer isso, eu gosto de fazer o vlog, eu gosto de criar, eu gosto de estar conectado com as pessoas. Por quê? Porque lá atrás meu pai me induziu a isso sem ele nem saber qual seria meu futuro. Hoje eu induzo as crianças sabendo onde eu vou direcionar elas. Sabendo que um é um artista nato, sabendo que o outro é uma musicista nata. Então eu induzo eles exatamente nas áreas que eu quero que eles estejam. Por quê? Porque eu posso dar essa chance para eles, para que quando eles cresçam, eles já cresçam sabendo o que eles vão ser, tendo a certeza. Eu falei para vocês, com 12 anos eu tinha certeza que eu queria ser fotógrafo. 12 anos, tum, é isso. Mas eu fotografava desde os 8 anos com as câmeras analógicas dos meus pais. É uma certeza, você decide, independente do que seja, você decide. E daí eu confesso que eu não sei como as pessoas estão estudando, como as pessoas estão vivendo, porque elas gostam de ficar variando toda hora de trabalho, toda hora de vida, toda hora de não sei o que, toda hora de empresa, e não decidindo sobre o que elas querem. Claro, cada um faz o que quiser, o que tiver bem entendido, e foda-se também. Eu não estou aqui para julgar ninguém. Eu só estou dizendo que se você tiver paixão, obsessão e o tesão de fazer acontecer em cima do que você escolheu, é isso que vai acontecer. Você vai fazer acontecer. É claro, a história nos conta isso. Inúmeras pessoas que vivem isso hoje são pessoas que só lá atrás decidiram. Eu vou ser isso, eu vou fotografar tais pessoas, eu vou ser tais pessoas, eu vou ganhar tanto. E óbvio que ela não decidiu e sentou, ela decidiu e foi fazer acontecer. E porra, blá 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 do caralho de novo, né? Parece papo coach, mas irmão, não é papo de coach, de treinador, de nada, é papo de quem faz acontecer. Tô aqui pra provar pra vocês de uma maneira mínima, assim, ó. De uma maneira que dá pra fazer acontecer. Dá pra emagrecer se você quiser. Dá pra ganhar dinheiro se você quiser. Dá pra vender mais se você quiser. Dá pra você se tornar um fotógrafo conhecido. Dá pra você lançar um livro. Dá pra você ser um criador. Dá pra você ter filhos.
Tô aqui pra provar que é possível de verdade. Sem máscara, sem nada, sem bosta nenhuma. Dá pra fazer acontecer. Você só precisa decidir isso. Ser ambicioso pra caralho. É isso que você precisa. Então, por favor, se você quer ser alguém, seja apaixonado, seja ambicioso, tenha tesão na vida pra cacete, assim, ó, muito tesão na vida, e faça acontecer todos os dias, sem tempo ruim. Só vai e faça acontecer. E conte comigo, se você quiser. Eu sou o Ricardo Franzen, muito obrigado e voltem sempre. Até amanhã.